Por que é bom morar em Alphaville, São Paulo? Morar com segurança, conforto e com uma ótima localização é o sonho de muitos. Que tal encontrar tudo isso em uma região em São Paulo? Olá, pessoal, aqui quem fala é o consultor Rivas. Muitas pessoas se perguntam: é bom morar em Alphaville? É caro morar em Alphaville? O que tem de bom em Alphaville? Alphaville é um grande bairro nobre que fica entre os municípios de Barueri e de Santana de Parnaíba, na Grande São Paulo, em Barueri. Está próximo a Tamboré e aos bairros Vila dos Camargos, Vila Porto e Jardim Iracema. É um dos bairros mais nobres e luxuosos da região, que atrai muitas pessoas de São Paulo e outras cidades próximas da capital. Trata-se de um complexo de condomínios de alto padrão, mas que também tem um centro comercial e empresarial. A cada dia, novos empreendimentos imobiliários surgem dentro de Alphaville. Parte de Alphaville, que pertence à cidade de Barueri, é onde nasceu Alphaville e todo o seu conceito de condomínio fechado. Lá estão o Alphaville Residencial 0, Alphaville Residencial 1, Alphaville Residencial 2, Alphaville Residencial Plus, Alphaville Comercial e Alphaville Empresarial. O bairro foi criado nos anos de 1970, onde ficava a antiga Fazenda Tamboré, que foi comprada pela construtora dos herdeiros de Almeida Prado. Seu nome é inspirado em um filme clássico do cineasta francês Jean-Luc Godard, e foi idealizado e projetado dois engenheiros, Yoshiro Takaoka e Renato Albuquerque. Primeiro vieram as grandes empresas HP, Sadia, DuPont e Ecofab. Em 1975 foi inaugurado o primeiro condomínio residencial, que deu sequência a vários outros. Alugar ou comprar casas ou apartamentos em Alphaville pode ser um investimento em qualidade de vida e segurança. Com ruas e avenidas planejadas, com casas de alto padrão, os residenciais têm cada um a sua associação e portaria. As principais vias de acesso a Alphaville é entre as áreas residencial, comercial e empresarial. São a rodovia Presidente Castelo Branco, que liga Alphaville a São Paulo, e a internamente Avenida Universitário e Avenida Yoshiro Takaoka. Conectar Alphaville a São Paulo e também ao centro de Barueri, Santana de Parnaíba, Osasco e Carapicuíba, há diversas linhas de ônibus intermunicipais que cruzam as principais vias. Alphaville Comercial fica bem próximo dos residenciais e concentra várias ruas com uma completa rede de serviços e comércios, que inclui os supermercados Saint Marché e Pão de Açúcar, Swift, agências bancárias, cartórios de notas, o restaurante Outback Steakhouse e a clínica Espaço Vida Saudável, além de dois centros comerciais, o Shopping Flamingo, que reúne academia, Smart Fit, lojas de roupas, pet shops e pequenos restaurantes. E o Alfa Shopping com lojas lotérica, McDonald's. Quem for comprar ou alugar um imóvel em Alphaville também vai contar com o Shopping Iguatemi Alphaville, que concentra a maior parte do comércio e lazer de Alphaville. Bares conhecidos na capital como Pobre Juan, Rascal, Pirajá Bar, General Prime Burger e outros para o lazer dos moradores. Salas de cinemas da rede Cinópolis. Em relação ao atendimento médico, Alphaville possui uma unidade do Hospital Israelita Albert Einstein, o Centro Médico Alphaville e o Centro Infantil Alphaville, o Alfa Centro Médico, a clínica abriga restaurantes, a Sainte Marie e o laboratório A+, medicina diagnóstica
tem à disposição algumas instituições de ensino, como o Colégio Anglo Leonardo da Vinci, Integraus, Alphaville, Kids Place e Pichotinho, berçário. Ambas de educação infantil. Escola Internacional de Alphaville, bilíngue, Colégio Campos Sales, Colégio Adventista Alphaville, AEE Leonor Mendes de Barro e a FIEB Unidade Alphaville. Ensino superior. Quem pretende alugar ou comprar um imóvel em Alphaville tem diversas opções gastronômicas de qualidade, além das que estão dentro do My Poke House, o restaurante português Quinta do Marquês, o bar do Alemão de Alphaville, que serve porções e pratos alemães, o restaurante Grilarica Conde, o bar Água Doce, cachaçaria, o restaurante Maria João, o Totori Restaurante Japonês, o restaurante América, entre muitos outros. Alphaville é conhecido por seu conforto e segurança, e também por ficar próximo da cidade de São Paulo. Consultor Rivas, vou te ajudar a conquistar o lar que você sempre sonhou. Me chame agora no WhatsApp. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo.